E, gente, já que nós saímos de um react de uma música do mundo do K-pop chamada On My Bike, né? Na minha moto. Senhoras e senhores, temos aqui Sustos de Moto, episódio 198. Salve pessoal, beleza? Para você que aparecer aqui no X-Race, é só abrir a descrição aqui embaixo e achar onde está escrito Envie seu vídeo. Um bom vídeo para você e um abraço! O vídeo a seguir é de cunho educativo foi feito para documentar os fatores de risco no trânsito. Nós incentivamos as ações contidas nessa recompilação. Respeite as leis de trânsito. Eu consegui ler tudo. Bora. Ah, não, parceiro! Sinal vermelho, meu parceiro. O sinal tava vermelho. Ainda inventou de dar porra da seta pra passar na. E tá bem? Tudo bem, moça? Tudo bem? Boa noite. Tudo jóia? O que é que houve Eu aí? vi ali que você não me viu. Olha, deu uma arranhada no seu carro. Deu uma arranhada Mas no a seu culpa é carro. sua, moça. É do seu carro. Cara. É essa peça que você queria, gente? É do seu carro. Deu uma arranhadinha aqui. Pode sair, dar uma olhada. Pedir uma ajuda aqui, vou ajudar ele rapidinho. É, não, tá tudo bem. Aqui, ó. Tá, daí. É, deu uma arranhada. Eu tô bem. Bati meio que a perna, mas. Não, Pelo não, menos ele conseguiu assim, reduzir a velocidade. Eu tava errada, moço. Eu podia entrar Olha. aqui. Ela tava errada, Vitor. Ela tava errada. O sinal vermelho. O sinal tava vermelho pra quem queria virar pra esquerda. Mesmo ela dando seta, ela não podia entrar ali naquele momento, porque o sinal tava vermelho pra ela. Tava. É tipo, ele não tava errado. Poder pode. O sinal tava aberto, Sim, né? mas é porque você tava no, na faixa do meio. Ah, tá. Entendeu aí? Quando, eu Eu também não tava moro, na eu faixa sou, do meio. eu tô, eu moro aqui tem pouco tempo. Não, não, tá tudo bem. Aí eu tava na faixa, no caso, do meio, eu joguei pro lado. Aí eu ia passar Eu direto. não te vi. É, O então, tipo sinal tava assim, poder. aberto? Hein? É do seu carro. Você não me viu. O sinal não tava aberto, não. O sinal tava aberto pra ela ir reto. O sinal pra ela tava fechado aqui, ó. Vermelhinho aqui, ó. Ó, ó. Eu aqui. O sinal está aberto. Esse vermelho é de quem vem da outra pista. Tá. Tava mais ou menos na Essa é a velocidade, prova então até cabal ir de que eu na não frente tá tirei tudo bem. carteira de É, motorista. ali, aí no caso eu acho que só arranhou o seu carro mesmo. Ali eu acho que na minha moto eu não vi nada não, vou até dar uma Isso olhada. aqui é opinião de passageiro. Isso aqui é opinião de passageiro. Nunca dirigi na vida, nem pretendo. Meu Jesus! Meu Deus do céu, cara. Brasília, é isso? É Brasília. Que isso?
Puta. Fica bem, caminhoneiro. Ô, amigo. Caralho, você saiu aqui direto, velho. Pra mim, você ia entrar pra cá, velho. Quase bati, hein, mano. Ele deu seta pra virar pra esquerda, pra direita, pô. Opa, opa, opa. Meu Deus. Deu seta pro lado errado. Mano, o cara dá seta pra esquerda. E vira pra direita. A única situação que você pode passar pela direita, quando o cara vai virar pra esquerda. O cara deu seta ali. Eu passei ainda por trás, pra ele poder ver no retrovisor. Agora eu tô passando, o cara joga o carro. Opa, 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 ô! Não vi o sinal fechado. Traí demais. No. O cérebro desligou, sei como é, amigo. Não no trânsito, mas sei como é. E carai? Oxi! Gente. Qual a lógica do cara fazer isso? Meu Deus. Outra vez no DF, gente. Outra vez no DF, tá? Os motoristas do DF são uma merda. Opa, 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 quase que ele perde o controle. Ah, por muito pouco. É um trauma de moto. Eu não sou muito fã de moto também, não. Tipo, de andar de moto. Não sei como que eu segurei. Esqueci 50? É. R15. Ela engana. Por isso que eu segurei, ela é levinha. Eu imaginei pelo barulho que tinha sido o gambá. Aqui você tem que entender um pouquinho como funciona um motor de moto, o tempo, tudo certinho das marchas. Uhum. Pra facilitar isso, mano, eu vou comparar aqui. Você vai comparar com o que, parceiro? Ainda bem que ele tava devagar, velho. Para facilitar, eu vou comparar aqui o motor da Pop com o pulmão, certo? Tá. Eu queria ver o final da explicação. Ah. Tipo... Porra, olha no retrovisor, olha pra trás. Olhar no retrovisor. Não nego que quando eu tentei aprender a andar de bicicleta quando eu era criança, a minha bicicleta tinha um mini retrovisor pra eu olhar pra trás. Mas eu não aprendi a andar de bicicleta. Meu Deus, a vaca. Um dia eu levei um susto terrível, o motoqueiro tava dirigindo em cima da calçada. Quando eu tava de passageiro, ele desceu. Caraca! Tem maluco! Eu nunca caí de moto. Até porque sempre de passageiro, né? Eu. Meu Deus, o cara é maluco, velho, de fazer isso. Parabéns.
Eu já caí de cavalo, de moto nunca. Não é o susto ainda, é... Tá. Qual vai ser o susto? Meu Deus. Pegou no ponto cego dele, velho. De cavalo? Sim, eu tinha 6 anos de idade, eu tava na roça do meu avô. Aí... Eu não lembro exatamente o que aconteceu, mas me deixaram ficar no cavalo sozinho. O cavalo deu uma disparada e eu caí. Eu não me lembro o porquê, mas eu estava sozinho no cavalo. O cavalo deu uma disparada, eu não estava preparado, o braço estava frouxo, eu caí. Não quebrei nada, graças a Deus. Abriu o olho, negão. Meu Deus, duas vezes. Não, então, Guto, depois dessa eu nunca mais subi num cavalo. Nem pra ser passageiro ali, assim, nem tá na garupa. Carroça várias vezes, carroça pra mim eu tô seguro. Agora, no cavalo mesmo... O tiozinho com os galhos da árvore que ele tinha acabado de podar. Ah, não! Meu Deus do céu! Mas, brother, por que você foi pela esquerda agora? Pega, família! Dessa vez foi o motoca que errou, né? Eu não posso estar errado dessa vez. Ah, não é possível que o cara do carro fez isso. Dá bronca. Tem que dar bronca mesmo, pô. Farol pra vermelho, mano. Farol pra vermelho pra vocês. Então, mas você tem que respeitar, deu amarelo, você tem que parar antes. O amarelo é pra parar, galera. O sinal amarelo é comece a frear porque o sinal vai fechar. Não é pra passar. É, o amarelo não é a cor que dá tempo. Aqua, você entendeu o que eu quis falar, Aqua. O amarelo é meio que um... Eu sei que não é o amarelo indica que é pra parar. O vermelho é pra parar. Mas o amarelo é indicação que o vermelho tá vindo. Ou seja, comece a desaceleração do carro. Pra parar. É só isso. Eu já quebrei retrovisor brincando de queimada. Guto. Eu já quebrei vidro de carro jogando bola. Queimada, baleado, chame como você quiser. Não foi vidro, foi retrovisor. É, foi um retrovisor também. Não foi o vidro da janela de um carro, não. Foi um retrovisor também. Mas foi de um carro, não de uma moto. Ah! Eles fazem isso direto na rua que eu moro. Pra entrar na minha garagem, eu tenho que virar pra esquerda. Dou o sinal e mesmo assim eles me ultrapassam. Caraca! Véi, eu não pretendo tirar a carteira, tá ligado? 31 anos de idade. Ah, sim, mas se ele passar no amarelo, o outro vem pra bater, o errado é o outro. Porque se tá amarelo pra você, pro outro ainda está vermelho. Sim, Aqua, sim. Mas o que eu tô dizendo é que, tipo, eu... Se eu dirigisse, o sinal fica amarelo, eu não arrisco passar nem fudendo. Nem a pau. Porque eu sei que vai fechar e tem gente apressada pra sair na outra faixa. Ah.
Não, Guto, não vi, cara. Nossa senhora, esse tipo de vídeo. Esse tipinho de vídeo, cara. Tenho certeza que vai ter pelo menos um idiota nos comentários falando: nossa, nem tem carteira de motorista e tá reagindo a essas coisas. Sim, porque eu posso. Eu não posso dar minha opinião de passageiro, não. Tudo depende da velocidade. Eu sei disso, Aqua, pelo amor de Deus. Obviamente, se ficar amarelo na hora que eu estiver perto de passar, eu vou passar. Eu não dirijo, mas eu entendo. Eu entendo essa lógica. Eu sei disso, Aqua, pelo amor de Deus. Ah, não, eu, meu ponto não é de, tipo, frear brusco em cima na hora que troca, Aqua. Não é isso. O que eu tô dizendo é que eu só estou chegando e eu vejo levemente de longe que ficou amarelo, eu não aperto meu acelerador, eu não apertaria meu acelerador. Eu entendi o seu ponto, não precisava. Caio, qual a próxima live de desafio de K-pop? Sexta-feira, 9 horas. Sexta, 9 horas, tá? Vai ser só K-pop song. Apenas. Enfim, gente. Ah! Eu entendi o seu ponto, amigo. Relaxa. Nossa, gente! Eu esqueci que tem cena extra. Pera, que tem cena extra. Sempre tem cena extra, Moreno. Filho da puta! Ah, sem noção. Nossa, que medo que eu fiquei. Essa vai pra X-Race. Lojas Colinas. Oh, meu brother. Deixa eu só encerrar o vídeo aqui, Caio, que eu explico direitinho, tá? Enfim, gente, vocês do YouTube, obrigado pela companhia. Até a próxima, eu fui. Tchau, tchau.